Ontem, durante a live semanal, o presidente Lula falou sobre o decreto de abas e afirmou que pediu ao ministro da Justiça, Flávio Dino, que acabasse com quase todos os clubes de instrução e treinamento de tiro. Vamos ouvir. Eu, sinceramente, não acho que o empresário que tem um lugar de praticar tiro é empresário. Eu, sinceramente, não acho. Eu já disse para o Flávio Dino, nós temos que fechar quase todos, só deixar aberto aqueles que são da Polícia Militar e do Exército, ou da Polícia Civil. É a organização policial que tem que ter lugar para tirar, para treinar tiro. Não é a sociedade brasileira, nós não estamos preparando uma revolução, eles tentaram preparar um golpe. FIFO. O líder da oposição no Senado, o senador Rogério Marinho, criticou as falas do presidente Lula sobre o decreto de armas no governo anterior. Ontem, durante a live semanal, Lula disse exatamente que a legislação interior era para agradar o crime organizado. Bom, vamos lá. Temos o André Anelli para conversar conosco lá em Brasília. André, seja bem-vindo. Boa tarde. Oi, Piotto, muito boa tarde para você, boa tarde a todos que acompanham o Prós e Contras. Essas declarações de Lula dadas na live, que a gente acabou de ver um trecho agora, foram comentadas nas últimas horas pelo líder da oposição no Senado, o senador Rogério Marinho. Ele acabou considerando que tratam-se de platitudes e sandices típicas de um líder sindical dos anos 80. Rogério Marinho também fez consideração em relação à idade de Lula, atualmente com 77 anos. Tudo isso foi feito através de uma postagem no Twitter. Abre aspas. A idade e o evidente desequilíbrio não podem ser biombos para esconder seu preconceito e má fé. Quem preside o Brasil não pode e não deve agredir pessoas de bem, generalizando acusações que caberiam mais para os bandidos que usam armas sem cadastro, sem condicionantes e à margem da lei. Fecha aspas. E aí, como você já havia adiantado, né, Piotto, essas declarações de Rogério Marinho são justamente repercutindo não só as falas de Lula na live de ontem, mas também o decreto de armas que foi editado e publicado depois de uma cerimônia que ocorreu aqui no Palácio do Planalto na última sexta-feira. Só relembrando de forma simples aqui para prós e contras, esse decreto de armas acabou limitando então e restringindo o acesso de algumas armas para a população, principalmente pessoas físicas, e teve como principal alvo também os clubes de tiro, que não podem funcionar mais depois das 10 da noite e também não podem mais operar perto de instituições de ensino como escolas, por exemplo. E aí, diante de toda essa reação de Lula, desde a segunda-feira, a oposição já vem se posicionando contra esse decreto da Presidência da República e a principal medida nesse momento já protocolada junto ao Congresso Nacional é do deputado federal Paulo Bilinski, que você vai entrevistar daqui a pouco, né, Piotto, e que prevê justamente restabelecer todo o organograma, todo o regramento que já tinha sido colocado em prática na gestão Bolsonaro em relação ao decreto de armas. Portanto, continua repercutindo junto às autoridades esse decreto editado na última sexta-feira aqui no Palácio do Planalto. Piotto. Muito obrigado, André. Bom, aliás, vamos então, a gente conversa agora com o deputado Paulo Bilinski, que está conosco aqui. Deputado, seja bem-vindo, boa tarde ao senhor. Muito boa tarde, prazer estar aqui conversando com vocês. Deputado, vamos lá. Nós temos agora um debate que é bastante importante. A gente reproduziu aí esse trecho da entrevista do ministro da Justiça, Flávio Dino. E ele alega, agora tem liberdade para matar. Claro que não tem liberdade para matar, nunca houve. E se alguém, por acaso, ousar cometer um homicídio, ele vai ser julgado. E aí vai se entender se é culposo, doloso, enfim, vai se entender tudo isso. E tem legislação no Brasil. Esse país não foi reinventado da noite para o dia. A gente existe há muito tempo, a legislação existe há muito tempo. Mas, enfim, o fato é que nós temos hoje o governo que, sim, está muito claro, está preocupado com essa questão do governo anterior em relação às armas. Mas tem havido ações, o senhor tem visto ações do governo para combater o crime organizado, o acesso que o crime organizado tem a armas cada vez mais pesadas que afrontam, inclusive, o poderio militar, o poderio bélico do Exército e também das forças policiais? Olha só que interessante. O Dino foi governador do Maranhão, né? O Maranhão é um dos estados mais violentos do país. Lá nós temos 50 homicídios
para cada 100 mil habitantes. Coincidentemente, o Maranhão também tem o menor número de armas na mão de civis, de pessoas de bem, de atiradores. E aí a gente vê o contrário que acontece aqui no estado de São Paulo. Aqui no estado de São Paulo nós temos quase 300 mil armas registradas e o menor número de homicídios por 100 mil habitantes. 8 homicídios por 100 mil habitantes. Então é isso que esse ministro tem que colocar na cabeça dele. É isso que o presidente Lula tem que colocar na cabeça dele. Tem que colocar que armas nas mãos dos cidadãos de bem promovem segurança para o cidadão de bem. E não o contrário, como eles pregam. Se o Dino tivesse certo, ele saberia que o estado dele não teria um número de homicídios tão alto. Justifica aí, seu ministro. Você foi governador do Maranhão, com 50 mortes para cada 100 mil habitantes. E aqui no estado de São Paulo, com 300 mil armas. No Maranhão, você não tem 20 mil armas na mão do cidadão de bem. Em São Paulo, você tem 300 mil armas e tem 8 mortes. Então, o Lula colocou o ministro que foi governador do estado mais violento, do estado com o pior índice de segurança pública, para ser ministro da Justiça e Segurança Pública. Ele colocou o cara mais incompetente para a função. Um cara que consegue ignorar um fato, um índice simples. Veja, esse decreto, ele tem um único objetivo. O único objetivo dele é se vingar do cidadão de bem, do cidadão que tem uma arma para defender a vida dele, a família dele. É se vingar do empresário que investiu todo o dinheiro dele num clube de tiro, num lugar em que as famílias vão para praticar um esporte, em que as famílias vão para treinar defesa. Então, esse decreto é absurdo. Ele cria um monte de requisitos que não estão previstos na lei. Pô, seu ministro, você disse que você foi juiz, né? Você disse que você tem formação em direito. Chama pirâmide de Kelsen. Pirâmide de Kelsen. Lá em cima está a Constituição, depois vem lei, né? E lá embaixo está o decreto. Decreto não pode criar regra. Decreto tem que obedecer à lei. O Estatuto do Desarmamento não fala que você não pode ter clube de tiro perto de escola. Isso daí é uma exigência que não tem nem pé nem cabeça. Eles criaram única e exclusivamente para conseguir extinguir os clubes. Como é que no estado de São Paulo, na cidade de São Paulo, você vai criar um clube a 1 quilômetro de distância de uma escola? Nenhum clube está a 1 quilômetro de distância de uma escola. Eles criam esse requisito sem nenhuma espécie de fundamento da realidade. A gente nunca teve um caso em que um clube de tiro foi um fator de influência num crime praticado numa escola. Sim. Deputado, não tem pé em cabeça. Deputado, vamos lá. Esse PDL vai questionar o quê? O PDL que o senhor está à frente e há outras iniciativas também, mas o que, que exatamente no decreto se pretende, no decreto presidencial do Executivo, se pretende derrubar com esse PDL o projeto de decreto legislativo? O decreto inteiro. O decreto inteiro tem que ser derrubado. Por quê? Porque o governo tem que entender que essa política de desarmamento não pode ser implantada dessa forma. Ele não vai empurrar a goela abaixo do desarmamento da população brasileira. Isso é absurdo. Nós já chegamos ao ponto em que chegamos. Nós chegamos porque é uma vontade da população, porque nós temos liberdade para isso. Eles não vão conseguir nos punir, eles não vão conseguir nos destruir. Esse é o objetivo. Nós não vamos permitir. Então, O projeto de decreto legislativo, ele é de minha autoria, mas todos os outros deputados de direito são coautores, eles concordam 100% com isso. A gente tem a bancada do agronegócio, liderada pelo Pedro Lupion. Nós temos a assinatura, inclusive, dos partidos da base do governo, tem a assinatura do MDB lá. Por quê? Porque todo o país concorda, já foi feito, né, uma consulta à população em que a população falou: olha, nós queremos ter comércio de armas no Brasil. Isso foi objeto de consulta pública. Então, não cabe ao governo impor o desarmamento da população. O único objetivo é colocar em andamento um plano comunista de desarmamento.
como foi feito por todas as ditaduras. Tá. Hitler, na Venezuela, Chávez fez o desarmamento. Em todos os lugares em que você quer escravizar a população, a primeira coisa que você faz é tirar a arma da mão do cidadão de bem para criar insegurança, para aumentar a criminalidade, para aumentar o medo e para criar a incapacidade de defesa da vida. Deputado, vamos lá. E qual é a chance desse PDL avançar no Congresso? Eu lhe faço essa pergunta por dois aspectos. Pelo processo em si, isso tem que ter adesão de um número importante de parlamentares e o apoio, o voto deles. E também eu preciso que os presidentes das duas casas deem espaço para isso. A gente já viu na Câmara alguns PDLs avançarem, como, por exemplo, aquela questão do saneamento. O senador Rodrigo Pacheco, no Senado, parou a discussão. E isso precisa ser votado pelas duas casas do Congresso. Qual é a chance disso avançar neste momento? Olha, a gente já tem, além do PDL, um pedido de urgência. O que é o pedido de urgência? O Sanderson, que é o presidente da Comissão de Segurança Pública, fez um pedido de urgência de votação do PDL. Ou seja, a partir da segunda-feira em Brasília, nós vamos coletar 257 assinaturas no pedido de urgência para que ele esteja colocado em pauta. Né? Ele deve ser pautado até porque o pedido de urgência nós vamos conseguir essas assinaturas. É para isso que nós vamos trabalhar. A partir do momento que ele vai ser pautado, ele vai ser votado e ele segue para o Senado. Eu acredito que o principal ponto que nós devemos colocar à frente é o papel da população. A população tem que pressionar os deputados e senadores, não só para que votem, mas também os presidentes das casas para que esteja pautado. Nós somos a casa legislativa, nós somos responsáveis por criar as leis e nós temos que obedecer à população que votou em nós. São 58 milhões de brasileiros que votaram no presidente Bolsonaro e são a favor da política do armamento, além de todos aqueles que estão na base do governo. Uhum. Então, nós temos que obedecer à vontade da população. O deputado federal, o senador, é um mero representante. Ele tem que obedecer aquilo que a população deseja. Se a população quer ter acesso à arma para defesa, vai ter acesso à arma para defesa e não é um decreto, um mero pedaço de papel assinado pelo presidente que vai impedir o cidadão de exercer esse direito. Tá. Deputado, eu tenho mais dois minutos, mas eu queria lhe perguntar rapidamente o seguinte. A gente viu o governo, de alguma forma, acenou para o agronegócio, para a bancada ruralista, estendendo o porte de arma para esses produtores nessas regiões mais longínquas do país, para toda a área, ou seja, para todo o terreno que é dele, ou seja, para toda a propriedade, não apenas para a área construída. O senhor acha que isso pode, digamos, mexer com o apoio ou a rejeição desse setor, dessa bancada importante no Congresso? Sempre foi assim. Sempre foi assim. Tá bom. Então, o decreto dizer que a posse de arma é dentro da propriedade é óbvio, isso é básico, isso qualquer aluno do primeiro ano de direito consegue interpretar. Isso não foi um aceno à bancada ruralista, isso aí é o mínimo do mínimo. Isso nunca foi um direito, nunca foi uma concessão. Isso aí já estava previsto em lei, é uma interpretação básica. Se eu sou dono de uma propriedade rural, a propriedade rural é toda a extensão da propriedade rural. Tá, né? Isso é um absurdo, o cara achar que, não, foi uma concessão. Concessão é o caralho. Deputado, obrigado pela gentileza de nos atender aqui na Jovem Pan. Boa tarde ao senhor, hein? O deputado, deputado Paulo Bilis, que é autor de um desses projetos de decreto legislativo para assustar os efeitos desse decreto do executivo acerca da questão do armamento. Só fazendo menção que aqui tem uma contradição, né? O presidente Lula disse que queria pedir ao ministro Flávio Dino, bom, isso foi só da entrevista do presidente naquela live, que continua patinando nos números, né? Acho que deu pouco mais de 7 mil dessa vez, mas enfim. Ele chegou a dizer que pediu para acabar com todos os clubes de tiro. Se são esses clubes de tiro para preservar apenas os que são da polícia militar, da polícia civil e das forças armadas. Bom, nem poderia mexer nesses também, mas vamos lá. Se o produtor rural, e teria sido um aceno, que o deputado Paulo Bilis disse que não, isso não tem nada de aceno, isso já existe, já é assim, que o produtor rural teria o direito de ter a arma também em toda a sua propriedade, como é que ele vai ter uma arma se não tiver um clube de tiro para ser instruído e ter a prática? Comecei a acabar com todos esses clubes de tiro. Foi só um pedido do presidente Lula, quer dizer que o ministro Flávio Dino vai atendê-lo. Né? Mas veja como que as coisas não fazem sentido. Daí, de novo, voltando a essa frase, a esse trecho que nós reproduzimos aqui do ministro Flávio Dino da Justiça, que ele não tem liberdade para matar, claro que não tem, de novo. Vamos insistir, óbvio que não tem.
Ninguém está defendendo bang bang, nada disso. A questão que se tem o debate é esse debate que precisa ser sério, centrado, e as pessoas podem ter posições favoráveis ou contrárias. É do jogo da democracia. E o governo não pode legislar sobre um assunto que normalmente é prerrogativa do Congresso. O Congresso tem que ser chamado a discutir. É assim que se faz nas democracias. Governar por decreto não é institucionalmente o melhor meio, nós sabemos disso aí. Mas esse debate pode acontecer. Agora, eu tenho pessoas que dizem claramente que isso aumenta o poderio de defesa delas, que elas têm o direito à defesa e que nesse momento, levando-se em conta uma série de aspectos, as armas podem fazer essa diferença. Até o ano passado, quando essa legislação estava intocada, a gente teve uma redução na criminalidade do país. Obviamente que também foram outras ações de governo, das polícias de todo o país, em que você teve uma melhora nos números gerais. Outras pessoas defendem o contrário, que as pessoas não deveriam ter acesso às armas. Tudo bem, mas isso precisa ser um debate democrático. Não vendendo narrativas contrárias, aí também não funciona. Aí não faz nenhum sentido, né?